Olá pessoal, tudo bom com vocês? Então, meu nome é Ana Maria Steffen de Lima, eu sou médica veterinária na cidade de Campo-Herê, Santa Catarina. E pessoal, nós estamos com algumas vendas de rações no Herepet, que é um estabelecimento que nós temos aqui. E eu noto que muitas pessoas, mas muitas pessoas mesmo, mesmo com toda a informação que se tem na internet, mesmo com todas as informações que se tem no nosso dia a dia, para criadores de pets. Quando eu falo pets é cães e gatos, o pessoal ainda tem uma certa discordância, algumas certas dúvidas, algumas do mínimo e do básico sobre a ração pet. Então, eu vou tentar nesse vídeo esclarecer essas dúvidas de uma vez por todas e para tentar facilitar também para os meus clientes que vêm. Eu já mando esse videozinho aqui, eu falo, ó, dá uma olhada aí nesse vídeo, que senão se torna muito repetitivo algumas coisas assim, e é muito importante a gente saber. Se você já sabe, que bom, você é um tutor responsável, que já foi buscar o melhor para o seu pet, já pesquisou muito na internet tem muita coisa boa e também tem muita coisa que não é legal, assim como em todo lugar, né? Então vamos lá, pessoal, eu vou fazer uma tabela que vai mostrar muito bem para vocês. E eu também sou professora, até a Miriam tava dando risada aqui, porque ela me viu de óculos, ela falou, Ana, eu nunca te vi de óculos. É que eu sou professora do curso de auxiliar de veterinária. Então a gente tem essa didática e essa é uma das aulas que eu ministro para os meus alunos e eu vou aproveitar e vou repassar para vocês porque é muito importante. Então aqui, ó, tipos de rações secas para pets. Quando eu falo pets, eu já falei que é cães e gatos, né? Ração seca. Como assim, Ana, ração seca? Ração seca, pessoal, são rações formadas a partir de grãos, resumidamente, tá? E rações úmidas são rações mais molhadinhas, que seriam o sachê, os patês, as sopinhas, os molhos. Esses são tipos de rações úmidas. Até aí, ok? Beleza, tranquilo, continuamos. Então, agora eu vou mostrar aqui para vocês, pessoal, três categorias das rações, tá? Rações standard, que são as rações mais rações de combate, rações premium e rações super premium, que é o que o pessoal acaba se confundindo muito em relação a essas duas. Porque a gente pergunta para o pessoal aqui: Oi, e aí, tudo bem? Como é que tá a alimentação do seu pet? Vai conversando, conversando, aquele papo vai, papo vem, o pessoal chega e fala: Ah, mas eu dou uma premium, ah, mas eu dou uma super premium. O pessoal acha que esses dois nomes são marcas, e na verdade não são marcas, pessoal. Isso são categorias, tá? Então, falando dessas categorias, no ranking, vamos começar da pior, que está em terceiro lugar, para a melhor, que está em primeiro lugar, em relação à qualidade do produto para você estar fornecendo para o seu pet. Hoje em dia, a gente, assim como para nós, a gente sempre pensa na longevidade de vida dos nossos pets. Então, e nossa também, né? Isso começa por onde? Pela alimentação que nós ingerimos e pela alimentação que nós fornecemos para o nosso pet. Então, isso é muito importante. Então vamos lá. Primeira, que está no ranking que ganha de todas, é essa daqui, número 1 no ranking, tá? Super Premium é a melhor, a mais top que você vai encontrar no mercado pet. Número 2, segundo lugar, ração Premium. E terceiro lugar, a Standard, que é a ração de combate, que ela tem uma inferioridade muito grande em relação às outras duas pela qualidade, tá? Não é muito boa, é média e é super top, muito boa. Então vamos lá para o restante da tabelinha. Essas rações aonde são encontradas? Essa daqui, a Standard, ração de combate, geralmente encontrada em lojas pets e em agropecuária. Rações premium, onde são encontradas? Em algumas agropecuárias, clínicas e lojas pet. Essa daqui, onde são encontradas? Em clínicas veterinárias, tá? Ou alguns pet, lojas pet. Então vamos lá, pessoal. Quantidade de ingredientes, tá?
que tem nessa ração. Então vamos lá, quantidade. Quantidade de ingredientes. Assim, pessoal, geralmente vamos começar então primeiro pela combate, que é standard. Baixo. A prêmio, médio. E a super prêmio, alto. O que eu quero dizer com isso? É o que compõe o grão da ração, é a qualidade, tá? Quantidade da proteína que você encontra no grão. Aqui esqueci de colocar quantidade de ingredientes e também a quantidade de proteínas. A gente já vai passar pro outro aqui. Essa é a qualidade de que é formado aquele grão, ou seja, da tabela nutricional que vai nos nutrientes. Ele está relacionado aqui. Outro fator, então, origem da proteína. Então vamos lá. Origem da proteína. Nutricionalmente falando, o que que a gente lembra quando a gente se fala de proteína? Que a proteína tem duas origens, né? Vocês concordam comigo? A vegetal e a animal. Na ração standard de combate, a gente só vai encontrar proteínas no grão da formulação dessa ração de vegetal. Na premium, pessoal, a gente vai encontrar origem da proteína animal e vegetal. E numa super premium, a gente vai encontrar apenas a origem animal. Por isso que ela é a mais top que a gente se fala no mercado hoje em dia, tá? Outro fator que é bem importante que vai nessa nossa tabelinha para você não esquecer é a palatabilidade. Nossa, Ana, mas o que é isso, palatabilidade? Palatabilidade é a atratividade, é o gosto, é o aroma e é o sabor, tá? É aquilo que vai atrair o pet para querer comer aquela ração. Então ele vai ter vontade de comer aquela ração. Numa standard, nós temos uma baixa, tá? Ela não é tão palatável, mas tem algumas que a gente observa de tanto corante e conservante que eles colocam, que tem até mesmo uma mediana. Tá? Vou colocar baixa e média também para vocês entenderem. Então, baixo. Baixo. Numa prêmio, o que que eu encontro? Baixa e média palatabilidade. E na top, que é uma super prêmio, uma alta palatabilidade. Corantes e conservantes. Standard de combate tem muito corante, muito conservante. A gente sabe que até para nós, seres humanos, corante e conservante a gente tem que evitar nos alimentos que a gente consome. E, como eu sempre falo da empatia, nos nossos pets, que a gente quer a longevidade deles, que a gente quer eles mais tempo conosco, a gente tem que aumentar isso. Então, a gente prioriza e tenta dar ao menos uma premium, uma super premium, para aumentar a longevidade deles, já que os corantes e conservantes, eles estão muito ligados na nossa nutrição, no nosso funcionamento, no nosso trato digestivo, que é tudo aquilo que nutre o nosso corpo, o nosso organismo, a gente precisa. Então, aqui, em relação ao corantes e conservantes, numa prêmio ela pode ter, como pode não ter. Depende muito de cada marca, tá? E numa super prêmio, eu não tenho corantes e conservantes
Ainda bem. Então vamos lá, o próximo é digestibilidade. Digestibilidade numa ração standard. Numa ração standard, combate a digestibilidade é baixa. Numa ração premium, ela é média. E numa ração super premium, a digestibilidade é alta. Como assim, Ana? O que é digestibilidade? Digestibilidade é aquilo que o animal começa ingerindo na boca e vai sair nas fezes. Ou seja, ele passa por todo o trato digestivo daquele animal. A digestão dele, o grão começa na boca, com a amilase salivar, começa lá na saliva. A digestibilidade de uma super premium, ela já vai começar nutrindo seu animal a partir da boca, porque o grão também, ele é formado de tamanho certinho para a raça daquele pet e tudo mais, tá? Então começa a digestibilidade aí, e a digestibilidade ela vai, então, boca, intestino delgado, intestino estômago, intestino delgado, intestino grosso, reto, e se perde nas fezes. Falando nisso, fezes, volume de fezes. Volume de fezes, quantidade de fezes, quantidade de caca, quantidade de cocô que o seu animal vai fazer quando ele consome uma ração standard de combate. Muito cocô, tipo até diarreia, porque é muito baixa a qualidade dessa ração, então ele pode ter até diarreia, uma oscilação nas fezes. Ele apresenta bastante, ele come muito e ele consequentemente vai defecar mais, né? Comendo mais, defeca mais. Volume de fezes numa premium, média. Em uma super premium, baixo. Por quê? Porque ele absorve tudo, ele aproveita tudo daquela ração. Então, a quantidade de fezes dele é bem diminuída mesmo. Outra coisa, cheiro nas fezes, que isso é uma coisa que a gente não quer que tenha, porque aquele odor é desagradável, né? A gente sabe que tem que limpar cocô, tem que limpar xixi, mas quando a gente pode dar uma amenizada nesses cheirinhos durante a casa, durante o apartamento, até mesmo fazer a coleta no jardim, isso influencia e muito, tá? Então, cheiro. Cheiro nas fezes. Cheiro nas fezes com uma standard, que é uma ração combate, muito fedida. Como eu falei, associado com diarreia, né? Diarreia é uma disfunção intestinal, a qual não se aproveita muito, ela vem aquelas fezes hidratadas, com muita água. Então, a própria diarreia mesmo daquele animal. Aqui na standard é média. E, claro, na nossa super premium, o cheiro é bem diminuído, porque o aproveitamento é maior. Então, a produção de gases também não tem. Outra coisa que eu poderia colocar outro aqui, gases, mas vai ser a mesma coisa que esse aqui, tá? Então, assim, os gases também diminuem bastante, tá? Aqui, bastante gases, bastante flatulências. A gente tá, às vezes, no sofá, na cama. Eu sempre, quando falar com vocês, pessoal, eu vou falar com animais que estão dentro de casa. Eu já falei isso e não me canso de falar. Lugar de animal é dentro de casa. Se for para ter fora, o papo não é comigo. Mas a gente considera, porque a gente sabe que muitas pessoas ainda têm a mentalidade pequena, não evoluíram espiritualmente e tudo mais. Então, a gente sabe que ainda mais aqui no extremo oeste catarinense, é bem cruel essa parte no tratamento com os animais. A gente sabe que o Brasil também é um país subdesenvolvido, também é precário. Tempo de escravidão passou, mas para alguns animais ainda não passou, porque estão acorrentados e muitas vezes também em canis jogados fora de casa, criados para aquela coisa que, bom, eu nem vou entrar em detalhes, que já me, né? Então, aqui, voltando, estava falando das flatulências, dos gases. Aqui na premium, ele vai ter uma leve diminuição, pode ou não ter os gases. E aqui na super premium é bem diminuído, bem difícil ter uma produção, porque essa ração é a mais top, ela é formada para que ele não tenha
esse tipo de desagrado aos seus tutores. É que ninguém gosta de ficar cheirando peido, não. Ninguém gosta de cheirar peido, não. Outra coisa, agora sim, né? Ai, quando dói no bolso, né? Aquela coisa, falando em bolso, né? Eu tava me cuidando pra mostrar os bolsos rasgados, mas eu vou pegar o gato, vou pegar o cachorro, que a gente tem uma briga, a gente tá direto pegando o gato, o cachorro acaba rasgando. Eu me cuidando tudo aqui na hora do vídeo. Mira, não me deixe parecer isso, faz aqui muito bem. Agora foi. Eu sabia que eu ia soltar essa graça. Vamos lá, então. Preço, o que que interessa, o que que nos dói, o que que nos move. Ai, eu amo meu pet, mas o que que eu faço com ele? Eu dou vacina de baixa qualidade, vacina não ética nacional, mas eu amo meu pet, tá? Eu amo meu pet, eu quero o melhor pra ele. Ou eu nem vacino, pra quê? Pra não gastar. A mesma coisa que na ração, proprietários com essa mesma mentalidade também fazem isso. Não, eu não vou, pra quê dar uma ração cara daquele jeito lá? Não, eu vou dar uma disso aqui, mais barato, né? Eu como comida boa, mas o meu pet não. Pra quê? Vamos economizar com o bichinho, com a vida dele que depende da nossa. Preço baixo, super prêmio. Preço razoável, né? Razoável, então vamos colocar mais ou menos. E uma ração, então, super prêmio, preço elevado. Trabalhe para manter a ração do seu pet super prêmio. Trabalhe muito. Mas é o que a gente espera, né, pessoal? Se é para dar uma vida, vamos tentar dar uma vida boa. Ainda mais como é o que eu recomendo. Melhor um pet bem cuidado do que vários mal cuidados. Por quê? Porque daí você consegue dar banho adequado uma vez por semana, ou uma vez a cada 15 dias, ou no mínimo uma vez por mês, quando você tem um pet bem cuidado. Aí você consegue no ano fazer as vacinas para ele, as vacinas de qualidade, as vacinas importadas, as vacinas éticas. Aí você consegue dar um super prêmio porque você só tem um. Então vale a pena cuidar daquele animal. Um gato e um cachorro por pessoa, no máximo. Tá? Esse seria o que é o ideal. Assim, claro que daí a gente vai colocando no bolso. Não, agora eu posso adotar mais um. Mas lembre-se, esses animais, falando meio que no geral, duram 10 anos. Em 10 anos, jogando uma média aí, né? Em 10 anos, um gato e um cachorro durando isso. Não levando em consideração raça, mas levando em consideração a tua estabilidade emocional e financeira de criar um filhote e de criar um adulto até a velhice. Teu bolso vai sempre ter que estar ok. Filhote gasta horrores para imunizar. Então, verminose, vacinação, sempre tem que estar em dia. E idosos também. E falando nisso, também se encontram as categorias aqui de cada uma para as faixas etárias de vida. Mas esse é tema para outro vídeo, senão fica muito comprido. Continuando. E aqui é claro, né? O preço lá em cima, mas ele tem um retorno. Por isso que eu coloquei aqui no fundo da tabela. E a última, glória a Deus, Ana, vai calar a boquinha e parar de falar. Porque essa menina fala pelos cotovelos. Então, vamos lá. Então, é o custo-benefício. Custo. A menina tá com o braço cansado. Benefício. Como assim custo-benefício, Ana? Agora você só vai puxar o assado pro lado da super prêmio. Por que que eu vou puxar o lado da super prêmio? Porque eu sou uma pessoa que eu defendo o bem-estar animal. Então não adianta, né? O que que eu vou falar pra vocês, pessoal? Aqui nessa ração, o custo-benefício dela é muito baixo. Por quê? Pela qualidade de tudo isso que a gente já viu, o animal tem que comer muito. Tem que comer muito para se suprir nutricionalmente. Já que aqui a quantidade de proteína deles é muito mais baixa, mas muito mais baixa mesmo. Em relação à origem animal aqui também, pessoal, tudo isso acarreta numa deficiência dessa daqui, vai fazer com que essa daqui seja uma das opções que entra no nosso bolso, né, bem tranquilo. E aqui, é claro, se você tem uma condição melhor, você vai optar por essa daqui, porque ela tem uma relação custo-benefício. Você vai pagar mais caro pela ração, mas o teu animal vai comer menos quantidade. Você vai perceber, sim, que você fornece aquela ração, ele já está meio que enjoado. Enjoado não, ele está satisfeito com a ração.
Então, essa ração aqui se torna muito mais viável. Até, pessoal, tem muita gente que já tá parando, glória a Deus, de fazer isso aqui. Ah, eu nem em relação à alimentação natural, que é com alimentos naturais, os naturebas, frutas, grãos, cereais e tudo isso, você é a favor? Sou super a favor, precisa. Só que a ração, a gente não pode esquecer que é a base, tá? A base da nutrição dos animais, ela vem com a ração, porque na ração você não vai conseguir atingir tudo isso daqui, tá? Só com as coisas naturais, naturebas. E é diferente, pessoal, você cozinhar para os seus pets e dar certinho, fornecer aquele alimento para ele, do que você dar resto de comida. O que que é o problema com o resto de comida? Resto de comida tem muito sódio, tá? Tem muito açúcar, ou seja, são alimentos às vezes processados que não podem ser fornecidos para os pets. Eu vou fazer um outro vídeo também em relação a isso, falando para vocês sobre as frutas que pode se dar para os pets, sobre os vegetais que você pode dar para os pets, sobre os tipos daquilo que o seu pet tem que comer. Então, só para não ficar muito extenso, pessoal, espero que vocês tenham entendido. Nem sei quantos minutos deu aí. 22. Puta que pariu, ninguém vai assistir. Meu, me desculpe falar esse nome. É, não pode falar nome porque a gente espanta o Espírito Santo e a gente sempre quer ele do nosso lado. Então, não falem nomes feios. Me desculpem por isso. Então, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Espero que ajude. Espero que vocês assistam, porque eu falo muito. E é isso aí. Um beijo!